Bom dia, pessoal. Sou o Eric, da Contei Soluções Imobiliária. Vou apresentar para vocês esse belíssimo sobrado localizado aqui em Osasco, no condomínio residencial Novo Milênio. Pessoal, vem comigo. Temos uma garagem coberta com vaga para dois carros. Temos uma sala bem ampla, pessoal. Temos banheiro com excelente acabamento, box de vidro, perfeito. Aqui nós temos uma cozinha, pessoal, bem ampla. Um lindo armário planejado. Show de bola. E o que não podia faltar, né, pessoal? Aquele recanto do guerreiro, churrasqueira, reunir final de semana os amigos e a família. Área de serviço. Bacana, né, pessoal? Sim, precisamente. Só precisamos buscar uma coisinha. Nós temos o primeiro quarto, um quarto bem amplo, com lindo guarda-roupa planejado, uma excelente decoração. Show de bola, né, pessoal? Nós temos o segundo banheiro, também com excelente acabamento, box de vidro, perfeito. Aqui nós temos o segundo quarto, pessoal, também bem amplo, uma excelente decoração. Show de bola! É isso aí, pessoal, ficando uma ótima localização aqui em Osasco, no bairro São Pedro, com fácil acesso ao Rodoanel. Pessoal, para mais informações, acesse nosso site ou agende uma visita conosco. Estaremos aguardando, até mais!